Fala galera do YouTube, beleza? Estamos aqui hoje pro tão esperado vídeo. Pessoal, hoje eu vou fazer a ligação, a primeira ligação do amplificador, dois amplificador mono de 60 watts, que vai virar uma caixinha, um sistema de 120 watts. Então, como eu disse no outro vídeo desse amplificador, cada amplificador desse tem 60 watts. Tá? Vai ser ligado 60 watts em um alto-falante e 60 watts no outro alto-falante. E na montagem da caixinha vai virar uma caixinha de 120 watts. Porque vai ficar 60, 60, vai ficar um sistema de 120. Tá? Então já tem aqui ó, uma bateria, botão, radinho, os dois amplificadores e a minha caixa de teste com alto-falante da Pioneer. Então vamos fazer essa montagem aqui juntos. Para ver como que faz o sistema, como que é montado e fazer o teste aqui. Nós vamos fazer o teste aqui junto, sem corte, sem enrolação, para ver se realmente ele toca mais ou toca menos e se ele realmente é bom. Então pessoal, vídeo de hoje nós vamos fazer essa montagem do amplificador 120 watts, 2 de 60 e passo a passo para vocês verem como que é. O vídeo vai ficar bem legal e vamos pôr a real do que é esse amplificador, beleza? Então pessoal, não perca o vídeo, já deixa o like nesse vídeo, já se inscreva no canal, já ativa o sininho para vocês não esquecer, para vocês não perderem nenhuma novidade, que vai ter muito vídeo sobre esse amplificador aqui, esse amplificador que pode mudar nossas caixinhas. Então já se inscreva no canal, ativa o sininho e deixa o like. Vamos pro vídeo, galera. Então, pessoal, a gente tem aqui os dois amplificadores 60-60, totalizando 120, botão, radinho, bateria e aqui do lado tenho a caixa de teste minha com dois alto-falantes da Pioneer. A primeira coisa que eu vou fazer é soldar o fio no radinho, tá? Então eu tenho já fio aqui, fio verde, fio preto. Então vamos lá, vamos começar a solda. Como eu disse, o vídeo é detalhado, tá? É um vídeo então que é um pouco longo, mas vai valer a pena para quem quer montar. Então vamos lá, a gente vai montar, vai soldar primeiro os fios do radinho. Positivo de canal que vai ser ligado. Esse primeiro positivo do canal aqui eu vou deixar ele um pouco assim longo, eu vou medir para ficar igual, eu vou cortar aqui. Esse primeiro aqui eu vou ligar no primeiro amplificador. Então, esse primeiro fio aqui, que é o primeiro, é o out L do radinho, ele vai entrar nesse amplificador agora, que é o in. É o input, aqui ó, input mais. Então, é esse aqui. Input mais. Então ele entrou nesse amplificador. Ele entrou no input mais. O primeiro do radinho sai e entra no input mais. Agora a gente vai pegar outro verde. E vamos ligar na saída out R do radinho. Então ele já está no out R do radinho. Agora esse out R do radinho, ele vai no outro amplificador agora. Ele vai nesse aqui agora. Então vamos lá, mesma posição, ó. Input mais, que é esse aqui.
Então é isso aqui, ó. É o OutL no input de mais de um amplificador e o OutR no input mais do outro amplificador. Espero que o nosso amigo, o mestre dos esquemas, Marco Lopes, assista esse vídeo e faça o esquema pra gente, porque o esquema que ele faz é muito bom, é top. Além de me ajudar, tá ajudando muita gente. Mais uma vez, Marco Lopes, parabéns pelos seus esquemas. São muito bem feitos, ajuda muito, muito mesmo. O pessoal agradece muito para mim quando eu mando o esquema. Então, esquema Marco Lopes que faz pra gente. Quem precisar de algum esquema elétrico, algum desenho, alguma logo, ele faz, tá? Entre em contato comigo que eu passo o contato do Marco Lopes. Então, pessoal, agora o GND do radinho, ele vai entrar no menos aqui, ó. No menos desse amplificador. E vai entrar aqui, ó. Vamos soldar aqui. Tem bastante fio. Agora a gente vai ligar o outro GND. O outro GND no GND do amplificador. Olha lá, o outro GND no GND do amplificador. Agora, esse preto aqui, ele tem que unir com o preto com outro GND. Então, o que eu vou fazer? Vou ligar junto. Vou ligar junto com esse GND aqui na placa, ó. É só um taquinho de solda. Olha lá. Então, como que ficou? Sai o GND do radinho, entra nesse amplificador e esse jampeia junto e entra nesse. Então é dessa maneira que vai ficar, certo? Agora a gente vai pegar o fio dos alto-falantes e vamos soldar um em cada saída do amplificador. Vamos pôr estanho no fio, os dois fios. Aqui é esse aqui, ó, mais e menos, mais e menos. Então aqui out menos, que é a saída, e aqui é out mais. Mesma coisa no outro. Um amplificador para cada alto-falante. Olha lá, ó. Out menos. Out mais. Eu acho que tá dando para pegar aí, pessoal. Ó. Dois amplificador, um alto-falante, outro alto-falante. O radinho entra uma saída do radinho numa entrada aqui, uma saída aqui, e o negativo, o GND compartilhado para os dois. Agora eu vou ligar, vou cortar esse fio aqui que está muito comprido. Eu vou ligar o vermelho do radinho, que é o positivo, no botão.
nesse botão aqui. Que é ligado na perna do resistor, tá? Que é o que vai para o radinho. O negativo do radinho, ele vai no negativo do botão, que tem o esquema também como que liga, tá? Tem um esquema. Olha lá, já tá aqui. Agora o que que a gente precisa aqui? A gente precisa de bateria. Então o que que a gente vai fazer? A gente vai pegar a bateria, negativo, positivo da bateria. O negativo da bateria ele vai junto com o botão no negativo. E o positivo da bateria ele vai na entrada aqui do botão. Bastante atenção para soldar. Olha lá, ó. Bateria soldada no botão aqui já. Se a gente apertar o botão, nota que o radinho já liga, ó. O botão acende, olha lá. O radinho já liga, mas ainda falta ligar o amplificador. Agora a gente vai pegar um fio vermelho. A gente vai soldar esse fio vermelho no positivo aqui no capacitor. E a outra ponta do vermelho a gente vai soldar no positivo de energia do amplificador. Esse vem aqui, ó, positivo. Agora a gente vai pegar mais um fio vermelho que a gente tem aqui e a gente vai ligar junto aqui, ó. Nesse amplificador serão dois positivos. Por que que é dois positivos? Porque a gente vai vir para esse aqui também. A gente tem que alimentar os dois amplificadores. Então vai vir aqui no positivo também. Então ele vai entrar aqui. Então positivo ligado, tá? Então tá ficando desse jeito. Bateria, botão, radinho. O positivo sai do capacitor, entra no positivo de energia do amplificador, aí sai um jump aqui e entra no outro. Então temos os positivos alimentados. Agora a gente tem que ligar o negativo. Mais um fio aqui. Fio aqui a gente tem bastante fio. Então a gente vai ligar esse preto aqui no negativo aqui no capacitor. E esse aqui ele vai lá no negativo do amplificador. Lá no negativo que alimenta o amplificador. Agora eu preciso de mais um preto, porque a gente vai jampear. Aqui é mais um preto. E esse preto ele vai jampear junto com o outro preto aqui, ó, que é o negativo do amplificador. E a gente vai jampear para o negativo de alimentação do outro amplificador.
Então agora tá ligado, ó. Ó, os dois negativos aqui, aqui os dois alimentados. Agora teve alguns inscritos do canal que falou para mim assim, ó, eu resolvi o problema daquele ruidinho jampeando o negativo que vem de energia no negativo de entrada de áudio. Então a gente vai fazer essa ligação. Tá? Não vou nem testar sem, porque eu sei que não há problema fazer isso. Se vai resolver, não sei, mas nós vamos fazer aqui agora. Então você que falou para mim fazer isso, que agora eu não me lembro quem foi, estou fazendo. Ó. Então esse aqui é o negativo que vem do radinho aqui de saída de áudio. E a gente vai pegar essa ponta aqui e a gente vai soldar no negativo lá no capacitor. Aí tá soldado. Dois amplificador, todas as ligações feitas, bateria ligada, radinho ligado, botão na mão. Então, pessoal, vamos agora pro teste. Vamos ligar para ver se vai dar tudo certo, tá? Vamos ligar, o radinho tem que ligar agora. Radinho ligou, os dois amplificador ligou, ó, os dois tá com o LED aceso, ó, um LED aceso aqui, outro LED aceso aqui, radinho ligado. Então, o que a gente vai fazer? Vou pegar o celular e vou parear nesse radinho. Então, pessoal, vamos colocar então aqui, ó. Já selecionei aqui. Vamos pôr para tocar música sem direitos autorais do YouTube. Vamos dar um volume aqui e vamos ver o resultado. Vamos trocar. Muito bom, viu?
Galera, coloquei o volume no radinho no máximo, no volume 30. Não houve nenhum tipo, mas nenhum tipo de distorção, nenhum tipo de corte, nada. O som perfeito, um som muito bem encorpado com esses dois amplificadores. Agora vou ouvir se tem algum tipo de ruído. Tô com o radinho no volume 0 e vamos ouvir. Tem um ruidinho muito baixo, no volume 0. Muito baixo, que para ouvir tem que pôr assim, ó. Tem que pôr no ouvido, mas é muito baixo, muito baixo. Digamos que não tem barulho, tá? Agora eu vou colocar aqui no volume 1. Ó, volume 2. Sumiu o ruído. Volume 2 sumiu o ruído. Agora o que eu vou fazer? Volume 0 de novo. Aquele fio que eu liguei do negativo do capacitor ao negativo de entrada de áudio, eu vou tirar ele para ver se ele fez alguma diferença. Vou vir aqui e vou tirar ele. Realmente ele ajuda sim. Esse fio aqui ajuda sim. Estamos no volume 0. Ele realmente ajuda no ruído sim. Vamos aumentar aqui. Então, pessoal, vamos desligar tudo. Então, pessoal, o amplificador realmente ele é bem legal. É um amplificador, não tem aquecimento, ó. Tô com o dedo no chip de amplificação. Não tem nenhum tipo de aquecimento. Desliguei para ver, sem aquecimento. Vou ligar de novo. Vamos dar um pause aqui. Vou soldar aqui o fio de novo. É uma melhora bem sutil, na verdade. Olha lá, vamos pôr para tocar mais uma vez. Vou colocar no volume máximo aqui de novo. Ó, volume 0 no radinho, o Bluetooth no telefone, volume do Bluetooth no máximo. Tá tocando a música, vou colocar o radinho, o volume no último, porque todo mundo me pergunta, e o som no último, torado? Então eu vou pôr o volume no último. Ó, volume 6, volume 11, 18, 22, 24, último volume. Então, pessoal, estou aqui com todo o sistema ligado, coloquei para funcionar, fiz todas as ligações passo a passo.
esse projeto, essa ligação aqui, do jeito que eu fiz aqui, eu vou falar com o nosso amigo Marco Lopes para fazer esse esquema todo que eu fiz aqui. Depois, se ele tiver alguma dúvida, eu mando para ele. Já estou falando isso de antemão porque o amplificador me surpreendeu. O amplificador realmente é muito bom. O som dele é um som muito bem encorpado. É um som que, não vou te falar que tem aquele grave, mas ele tem aquele som muito encorpado. Tem um pouco de grave sim, em comparação de 30 watts, 60 watts, 100 watts, esse me surpreendeu, foi o melhor. Os dois chips, depois de ter usado no volume máximo, porque muita gente fala no volume máximo, usei no volume máximo com o alto-falante da Pioneer, não teve nenhum tipo de corte. Acredito que em algum outro tipo de alto-falante o som possa ficar até melhor do que esse da Pioneer. Vou fazer o teste no Bravox depois, mas a princípio o amplificador é sensacional, é muito bom mesmo. Então, a princípio eu vou fazer mais alguns testes com ele. Para a semana que vem eu vou instalar, olha o que eu tenho aqui, ó, aquele equalizador que está ligado ainda aqui no amplificador de 100 watts. Esse equalizador vai ser ligado nesses dois amplificadores, que eu quero testar a regulagem desse equalizador, como que fica nesse sistema, e conforme for o resultado, talvez teremos um kit com equalizador, tá? Eu não tenho equalizador hoje comigo, teria que comprar, esperar chegar. O tempo de compra e de entrega é um pouco longo, porque é um produto importado, mas semana que vem teremos o teste deste sistema neste equalizador, para ver como que fica. Vou deixar montado, vou fazer o teste do jeito que está primeiro, vou colocar uns outros tipos de música que tem batida, tem uns batidão legal, e ver como que fica. E semana que vem teremos o teste do equalizador no sistema de 120 watts. A princípio, muito bom mesmo, sem ter o que falar, sem reclamação. Volume no máximo, aquecimento zero, aproveitamento de som muito bom, um som muito encorpado, melhor do que todos que eu vi até agora, e equalizador para ver como é que fica. E aqui tá, ó, aqui tá, pessoal, todo o sistema ligado, ó. Temos aqui todo o sistema ligado. Vai ficar aqui ligado, vou fazer testes e vamos ver como se sai no teste. Mas a princípio, aprovado, a princípio. Não tenho ainda esse kit, tá em teste, talvez daqui 1 ou 2 semanas ainda, porque eu comprei, como vocês viram, eu comprei apenas 10 peças desse amplificador. 2 vai ficar para mim usar, para teste meu, e vou montar uma caixa para mim com esses 2 amplificadores. E eu vou ter peça para 4 kits. Então vamos ter depois 4 kits. Vou fazer, a princípio eu liguei aqui uma bateria de 6 células, mas o kit do de 120 watts será com uma bateria de 9 células. Tá? Que eu acredito que vai ter uma melhor autonomia, um melhor rendimento de som. Mas a princípio o amplificador nota 1000 para esse amplificador. Para quem quiser saber que amplificador que é esse, na descrição desse vídeo vai ter o modelo desse amplificador, e eu vou deixar o link de compra para quem quiser já ir comprando onde eu compro no AliExpress. AliExpress para mim é o melhor preço que tem. O frete às vezes é um pouco salgado, mas é o melhor preço que tem. Se você comprar quantidade, vale a pena. Então eu vou deixar a descrição desse amplificador, vou deixar o modelo desse amplificador na descrição desse vídeo, e o link de compra da onde eu compro do AliExpress, eu vou deixar também na descrição desse vídeo, o link de compra desse amplificador. Ou se quiser esperar para comprar o kit meu daqui a algumas semanas, vamos ter esse kit aqui. Já vou providenciar a compra de mais amplificadores desse, porque realmente ele é sensacional. Beleza, pessoal? Se vocês gostaram desse vídeo, que ficou um pouco longo, deixa o like no vídeo, que o like para mim é muito importante, eu preciso do like de vocês. Se inscrevam no canal,
ativa o sininho para todas as notificações para ver os próximos testes com esse amplificador e com outros amplificadores. E vamos ter semana que vem este equalizador ligado nesse sistema para a gente ver como é que fica, para ver se realmente vai fazer algum tipo de diferença. Beleza, pessoal? Ativa o sininho, se inscreva, deixa o like, compartilhe com os amigos, compartilhe nas redes sociais. E beleza, galera? Fui, galera!